na véspera de sua morte, no Horto das Oliveiras, Jesus Cristo conta aos seus amigos a história de seu pai José, o bom carpinteiro. São palavras singelas que o descrevem como bom esposo e o pai protetor. Tal qual um guardião, este servo de Deus protege a família de Nazaré como uma relíquia preciosa. Vida simples nas terras da Galiléia, do Egito e da Palestina. Os apóstolos, reunidos no Monte das Oliveiras, escreveram suas palavras cuidadosamente e guardaram os pergaminhos como tesouro sagrado nas grutas de Jerusalém. Registraram com precisão. Foi no ano 21 da Era Cristã, dia 26 do mês de Epepe. Eis a história de São José, o bom carpinteiro. Olhando para o céu. Não é o céu. Olha para o pai, para o alto, para os lados, para a cidade, para o vizinho. Mas não lamenta nunca. Percebemos que tem dor profunda na alma. Sabe também se enfurecer quando depara com as maldades. Sua fúria é puro amor. Outro dia, quando o homem batia numa criança... Pensei que fosse atear fogo no homem. Mesmo assim, seu semblante revelava seu amor. Mudou de repente. Nunca entendi. Também não entendi nada. De repente ele começou a tremer. Me contou depois. Sua alma entrou em comunhão divina e começou a chorar. Desde menino era assim. Deus se revela no seu coração. Chorava. Chorava sempre, desde menino. Viveram a infância juntos, Jesus e Tiago, na casa de José. Naquele dia, depois de tudo, me recordo bem. Quebrou o chicote, abraçou o homem e o perdoou. E chorou feito menino. Se tivesse a mãe por perto, correria para os seus braços. Está chegando, Pai,
acendei a minha alma com o vosso espírito. Fogo do céu, ardente e luminoso. Tristeza tão grande, tempestades no horizonte. Vejo um cálice diante dos meus olhos. Cálice da vitória? Cálice dourado? Cálice da dor, cálice de sangue, vermelho como o martírio de nossos antepassados. Estou contigo, meu senhor. Quero partilhar tua dor e compartilhar tua amor. Vem, meu mestre e meu irmãozinho. Quero partilhar tua história. Liberarás o meu cálice. Eu sei que serás fiel, irmão fiel, discípulo fiel. Lutaremos e venceremos. Pedro, Pedro, fogo do amor, espada do martírio. Qual martírio? Vão escapar, fugir? Mais que martírio na estrada, martírio na cruz. Nunca mais. Não quero a vergonha da correr na cruz. Vamos fugir. É tempo. No meio da noite, em silêncio. Amigos, meus bons companheiros, nosso caminho é o amor. A cruz é uma gloriosa estação. Calvário, cruz, salvação. Irmãozinhos queridos, meus amigos, filhos de meu amado Pai Celestial, vocês partilharam comigo horas alegres e tristes. Muitas horas alegres, mas horas tristes. Recorda o chicote do templo? Vocês foram escolhidos por meu Pai, entre tantos homens. Eu senti muito medo daqueles sacerdotes enfurecidos. Vocês sabem o meu destino, minha estrada a percorrer. Vivem enganando o povo no templo. Bem o templo, onde estava o templo de Salomão. Se juntaram com o romano sanguinário, com certeza não terão revolução. Meus amigos, meus companheiros, morreremos. Nunca levantamos a espada. Eu sempre lhes disse, vou enfrentar a morte. Morrer para ressuscitar. Ressuscitar para salvar a humanidade. Pai, tentei acertar dessa vez. Está bonito, Judith. Mas você consegue ainda melhor. Está retinha como a curva do Rio Jordão. Menos, meus filhos. Vamos voltar ao trabalho? Cada mesa, cada lamparina, cada cadeira tem que ter a nossa marca registrada. A beleza de Deus. Nós os louvamos, Senhor, pela nossa vida. Nós os louvamos, Senhor. Nós os agradecemos, Senhor, pela criação do mundo. Nós os louvamos, Senhor. Nós os louvamos, Senhor, pela nossa família. Senhor, obrigado pela nossa família, pelos nossos filhos. Somos uma família feliz. Obrigada pela nossa mãe Miriam, tão bondosa. Não, papai, nós gostamos muito do senhor também. Um pai assim, somente o Pai do céu. E Deus abençoou o sétimo dia
e os santificou. Observado, papai. A mamãe, nossa mamãe Miriam. O que tem a mamãe? Celebramos juntos o Shabat. Papai, não percebeu? Não percebeu, Simão. Tenho observado. Em silêncio percebemos que ele está gemendo, mesmo Judas comentou. Parece que sente dores. Tenho observado. Cada dia ela abraça o Tiaguinho como se dissesse adeus. Não queria entristecer você. Papai, faz tempo que não somos mais crianças. Somos grandes, papai. Bem verdade. Desde que nasceu o Tiaguinho, ela não mais se firmou. O Tiaguinho, no dia do seu nascimento, fiquei desesperado. Naquele dia, nosso lar quase perdeu nossa estrela. Mamãe, eu te amo. Mas acho que está se apagando. Vamos rezar pela mamãe. Vamos rezar. Coração dilacerado pela dor, rasgamos as vestes da mamãe Miriam. Nosso coração está sangrando, mas nosso espírito está sereno. Que seu grande nome seja exaltado e santificado no mundo que ele criou, conforme sua vontade. Que reine durante nossas vidas e nossos dias. Amém. Que o seu grande nome seja abençoado. Abençoado seja o nome do Todo-Poderoso. Nosso guia é o que nos conforta, Redentor para sempre. Abençoado seja. Possam eles ter uma grande paz pela graça e caridade. Abençoado seja. Aquele que estabelece paz nas alturas possa trazer paz sobre nós e sobre todo Israel. Abençoado seja. Thank you.
Depois da morte de Sara, Abraão chorou seu luto 7 dias, depois mais 30 dias e por fim 1 ano. Deus depois pediu para Abraão se casar novamente. Ele se casou com Quetura, com quem viveu muitos anos e ainda tiveram vários filhos. Pai, meu bom pai José, todas nós estamos prometidas em casamento. Que sejam felizes, minhas filhas. Siga seu caminho, Ulisse. Meu pai, meu bom pai, mamãe está em paz no seu descanso eterno. Eu penso nela a cada instante. Não há um dia que eu não reze por ela. Precisa de uma mãe para esta criança. Quem vai ser mãe deste menino? Vou cuidar dele para sempre. Uma mãe, nada substitui uma mãe. Tem uma jovenzinha. Uma jovem santa, criada como uma pérola no tempo. Dizem que Deus tem um destino para ela. Os sacerdotes procuram um homem virtuoso, um homem de Deus. Sou tão velho, tão pobre, triste. Tão maravilhoso, tão justo e bom, um homem de Deus. Papai, tenho saudade da mamãe. O noivado de minha mãe e meu pai José convocaram 12 homens para lembrar as 12 tribos de Israel. Dentre eles estava meu pai José. Os demais, todos jovens, homens piedosos e nobres na alma. Um milagre foi o sinal do céu. A escolha foi feita por meu pai celestial. Cuida bem desse menino. Ele é seu filhinho. Esta é a sua mamãe. Meu filho de coração. Um presente de Deus para minha solidão. Minhas filhas logo serão esposas em novos lares. Os filhos também estão para seguir o seu caminho. E eu voltarei quando o sacerdote mandar me chamar. Quem que é essa? Thank you.
Deus me conceder um filho, quero que seja um grande amigo de Tiago. Será um irmãozinho para o menino. Ele anda muito sozinho. Aprenderá a profissão do pai e seguirá a tradição. Maria, minha filha, Deus traça a nossa estrada. Deus traça a nossa estrada com muitos mistérios. Nossa, meu pai está falando tão misterioso. Somos pobres anciãos. Passei anos no deserto para reparar meu pecado. Pecado nenhum, homem de Deus. Apenas Deus não nos tinha concedido filhos. Em verdade. Tinha passado a idade? Seu pai passou anos no deserto. No deserto, como num retiro espiritual? Preparando sua chegada. Tão misteriosa. A maior graça de Deus. Um filho na velhice de um casal sem esperança. Enquanto José trabalhava, orientada pelo sacerdote, Maria dedicava seu tempo ao pequeno Tiago. Maria cobria de carinho e cuidado. Esta foi a razão pela qual ela era chamada de Maria, a mãe de Tiago. Os filhos do viúvo são teus filhos. Sim, conhecemos a tradição. Nunca os abandone. Trate-os como teus filhos. Eles cuidarão dos pais na velhice. Essa será sua mãe, sua vovó, seu vovô. Deve obedecer. Se um dia vier um irmãozinho, será como teu irmão. Sigam a tradição dos nossos antepassados. Com certeza, Deus estará sempre conosco. Triste, meu pai. Impressão sua, impressão. José tem razão, pai José. Falou quase nada hoje. Nós lhe conhecemos. É o Tiago pequenino. Sem a mãe e longe do pai. Pai José. Confia. Está em ótimas mãos. Boas mãos. Minhas filhas são tão jovens. Tem Maria, minha noiva. Tão mais menina ainda. Quando a vejo, sinto que é uma criatura de Deus. Tem essa impressão que Deus está pertinho dela. Perto dela, perto de Deus. Estão todos em paz. E a mãe Miriam, vela por todos nós. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Tiago ficou com Maria e cuidou dele, pois era muito pequenino. Mais tarde, Lísia, a filha de meu pai viúvo, levou o menino. Ele foi aprender a profissão de seu esposo, Natanael, que era pastor de ovelhas. Podem deixar o menino comigo, eu cuido dele direitinho. Não se preocupe, nem precisa cuidar. Ele é um anjo. Ele é a nossa alegria. Não temos nosso netinho. Teremos um netinho e serão amigos. Se um dia eu tiver um filhinho, serão amigos. Serão amigos e irmãos. Estamos na mão do Altíssimo. Tirado essa conversa. Está aqui. Veja. Leia, Judas. Leia, meu irmão. Veja, ó. Aqui, no livro do grande profeta, nascerá um menino da descendência de Davi. Será o príncipe da paz. Todo vilarejo fala desse Messias. Até nos outros vilarejos será da descendência de Davi. Todos nós esperamos o Messias. O mundo precisa do Messias. São mistérios de Deus. Nem os sábios sabem bem. Vamos procurar ajuda dos mestres da sinagoga.
vou ensinar a vocês e vocês ensinarão a seus filhos. Sim, sim, sabemos. Ensinaremos nossos filhos até a última geração. Natan prometeu a Davi, nosso antepassado, que nasceria um filho de nossa linhagem. O Messias, o guerreiro. Judas, Judas, o Messias com cetro de perdão. Não é um guerreiro. Eu vou guerrear, quero expulsar os romanos. Esse teu irmão, melhor esconder as espadas. Esperaremos pelo Messias, um príncipe da paz. Meus filhos, voltemos para casa. Maria está precisando de mim. Calma, pai José. Lídia está com ela. Também Lídia ficou em casa. Não sei o que dizer. É algum pressentimento que me assusta. Também seus pais estão com ela. Ele está bem. E tem o Tiaguinho. Tem algo diferente. Parece estar sozinha. Parece estar aflita. Temos que voltar. Preciso voltar depressa. Bem depressa. No 14º ano de idade de minha mãe, eu deixei a glória de Deus e vim habitar neste mundo. Foi um convite de meu pai, foi a ação do Espírito Santo, mas foi a realização do meu próprio desejo. Vim habitar entre vós, alma divina, uma alma humana. Deus e a humanidade se encontraram em minha própria vida. Maria! Alvo, vejo anjos, ouço vozes celestiais. Salve Maria. O Senhor está contigo, Maria. Deus olhou tua humildade. Serás a mãe do Redentor. Mãe do Redentor? Deus te escolheu. Conceberás. Assim conceberás? Eu não conheço homem algum. Do teu ventre nascerá o Filho de Deus. Não sou digna. Conceberás. Será chamado Emmanuel. Que graça, meu Deus. O Espírito Santo fará maravilhas em teu ventre. Tão maravilhoso mistério. É a hora do Messias. O tempo chegou. Sou a serva do Senhor. Faça-se em mim o desejo de Deus. O desejo de Deus. Sim. Sim.
Tiaguinho está muito feliz, ele foi morar com Lízia. Os meus pais voltaram para casa. Tem pão e frutas na mesa. Quem ensina as leis sobre uma mulher infiel? Shalom, Sefi. Quem ensina a Torá, o Talmud, sobre uma esposa infiel? Shalom, meu bom Sefi. Shalom, Shalom, Rabi. Eu fiz uma pergunta. Quer ser rabino agora? O que é a curiosidade? Diga, rabino, o que ensina a nossa tradição? As leis. As leis são cruéis. O que se faz na cidade com uma esposa infiel? Bem, já que quer saber, a lei é dura para lavar a honra. Lavar a honra? A honra de quem? O marido enganado tem 3 meses para denunciar a esposa infiel, antes que comece a aparecer a barriga. Ou entregá-la aos pais discretamente? O marido entrega ao povo para lapidação na praça pública. E se ela for um anjo de bondade? José, José, querendo ser rabino? Quanta curiosidade! E se ela foi seduzida? E se for inocente? José, meu bom amigo, Talmud, Midrash, tradição, os antigos, tantas leis! Se ela não tem culpa, se é um anjo bom? Youssef, velho amigo, querendo mesmo ser rabino e nessa idade? Não posso entender essas leis antigas. Toda mulher que for pega em adultério, segundo a lei de Moisés, será levada ao tribunal e será entregue ao povo para fazer justiça. Assim se lavará a honra da família.
meu Senhor, Deus do céu, que luz brilhante. José, homem bom e justo, você foi o escolhido. Um anjo, um mensageiro de Deus. Sim, mensageiro, mensageiro do Altíssimo, o Deus de seus pais. Deus de Abraão, de Jacó, de Davi, de seus antepassados. Mas por que eu? Eu sou um pobre carpinteiro, um ancião tão pobre. Deus escolheu você. Escolheu você para dar um lar para Maria, proteger o Filho de Deus, Yeshua. Maria, espera um filho. Vai ser apedrejada. Preciso cuidar dela. Será mãe do Filho de Deus. É obra do Espírito Santo. Não é filho de nenhum varão deste mundo. É Jesus, seu filho adotivo, que lhe adota como pai. Eu, um pobre carpinteiro, ancião, como é possível? Levanta, vai, Maria, acolha Maria e seu filho, o Messias de Deus. Uma vez chegou um mensageiro do imperador. Era o terrível imperador Augusto de Roma. Ele ficou muito assustado. Joaquim, meu bom avô, também acorreu à porta. Minha santa mãe estava grávida. Era novembro. Que cavalheiro estranho. Poucas palavras. Palavra nenhuma. Mal entendi. O imperador quer saber quantos judeus vivem na Palestina. Quantos judeus? Para pagar impostos? Calma, homem de Deus. Somos filhos do Altíssimo. Eu e Maria devemos ir a Belém. Foi o que ele disse. Por que Belém? Estamos a centenas de quilômetros. Somos galileus. Somos desta terra. Sou descendente de Davi. Davi é nosso grande rei. Vamos a Belém. Casa do Pão, terra de meus pais.
ando tão aflito. Onde andará Maria? Também estou aflito. Nossa filha, nesses desertos, neste sol, tempestades de areia. Estradas bem perigosas, chuva, calor, bichos. E aquele vento, quase 9 meses. Calma, calma. José está com ela, tão cuidadoso, tão protetor. Me lembro também da nossa aflição. E eu na nossa casa, as vizinhas caçoando, o tempo passando. Deus Altíssimo, Ele ouviu nossas preces. E nos deu Maria e uma filha angelical. Consagrada no templo, seguimos a profecia desde os 3 aninhos. Tanta falta fez na nossa casa. Quanta saudade da sua alegria, da sua doçura. Foi a vontade de Deus. Entregamos no templo ao sacerdote. Deus revelou a sua missão sagrada. O sacerdote nos falou de um plano divino, tão misterioso. Meu coração de mãe me diz que veio ao mundo para servir o Messias que tanto esperamos. Esperamos o Messias por tanto tempo. Ele está para chegar. Caminhar? Vamos devagarinho. Podemos ir. Veja, veja. Lá está o túmulo de Raquel, veja. Raquel, a amada esposa do patriarca Jacó? Teve a graça de 12 filhos, as tribos de Israel. Sinto dores. Vamos parar na gruta de Raquel. Vai nascer o fruto sagrado do meu ventre. Filho de Deus está para vir nesse mundo. Vou buscar auxílio, vou buscar uma parteira. Mas tem que ser uma parteira hebreia.
pai me contou que andava. Quanto mais andava, menos avançava. O universo parou para contemplar. Tudo parou. O tempo deixou de existir. Um grande mistério depois se revelou. É um sinal divino. Nasceu, menino. Nosso Salvador. Salvador do mundo. Emmanuel. Deus em nosso meio. Não sei bem explicar. Tudo é mistério. Sinto que tudo é misterioso. Muito misterioso. Maria é uma promessa divina. Promessa divina? Nunca tive tal sentimento no coração. Nasceu de um milagre. Seus pais nunca poderiam ter filhos. Meus avós me contaram uma promessa. Foi agraciada por Deus. Missão divina. Uma virgem deu à luz. Nunca vi algo assim. É o milagre da vida, nasceu o Filho de Deus. Salomé, Salomé, é segredo divino. Satanás aconselhou Herodes e decapitou João, o mesmo que me batizou. Queria me matar e executou as criancinhas. Tinha medo de perder seu trono de ouro. Meu pai contou que por toda a vida fechava os olhos e escutava os gritos das crianças. José, meu bom José, precisa salvar Maria e o menino. Pega o menino e sua mãe e partam para o Egito antes do amanhecer. Parte em segredo. Fique no exílio até a morte de Herodes. Vai receber um sinal para voltar. Thank you.
Quando o iníquo Herodes faleceu, na aflição e assustado, com terror no coração, voltamos para Nazaré, nosso vilarejo, humilde e singelo na Galiléia, terra adotiva de meu pai José, depois de seu matrimônio com Maria. Maria, não se aproxime. Fique longe, mulher. Não quero lhe fazer mal. Minha filha, minha pequena, quanta dor. Vou me apedrejar essa gente má. Maria, Maria, mãe do nosso filho, cuidado. Vai pegar a doença em você. Apenas uma criança. Precisa de carinho. A graça do Altíssimo está nesse menino. Vai curar suas chagas.
cada peça é uma obra de arte. Uma obra de arte, uma graça de Deus. Cada parte deve estar em harmonia. Como a família, cada membro integra a família. Cada peça é diferente, importantes, mas diferentes. Os povos do mundo, obra da criação, obra de Deus. Do nosso trabalho, nós vivemos. Tão importante, José. Nosso ancião me assustou. Esse meu filho anda com ideias estranhas. Sua mãe fica muito preocupada. Conversamos muito e fazemos todas as preces em nosso lar. Sei bem. Filhos, eles querem mais missões. Essas ideias deixam sua mãe aflita. Preciso estar com Deus, conhecer as escrituras sagradas. Penetrar os mistérios da alma. Deve seguir seu caminho. Algo misterioso que não compreendemos. Não compreendemos que contemplamos com confiança. Segue os passos do teu Deus, teu Pai. Ele tem um plano para a sua vida. Ele vai para o deserto, para o retiro de prece. Muita meditação e silêncio. Ele vai ter o que seu coração tanto procura. Esse jovem abençoado transforma pedras em pão, serpentes em peixes, trevas em luz, mistério. Alguns meses. Me lembro bem quando chegou. Sempre discreto e silencioso. Minha mãe Isabel falou que ele queria viver bem pertinho de Deus. Um certo dia,
depois de tanto rezar? De tantos dias de rezar? Eu vivi em preces, de sacrifício. Falou para a mãe que queria se consagrar a Deus. Vive em contemplação. É um homem de Deus, de paz. Quando reza, entra em plena comunhão com o Pai Celestial. Parece que o mundo desaparece. Ele sempre chamou Deus de Pai, Paizinho. Não suporta injustiça. Mas se vê um animal ferido... Mesmo que seja uma cobra, um bicho selvagem, ele cura suas feridas. Eu sei. Nenhum animal me faz mal. Fala sempre do Pai, do Reino, de um mundo novo. Fala sempre contando história. Fala em cruz, calvário e ressurreição. Mais que tudo, sempre em ressurreição. Fim dos tempos. Veja, ele está chegando. Ele está chegando. Shalom, shalom. Volta, o tempo passa. Não importa o tempo, quero viver no mundo a eternidade. Família, os filhos, não quero lhes ensinar um ofício? Meu ofício vem de Deus, quero construir um reino de Deus. Meu filho, pouco posso entender. Estou permanecendo meus dias entre os homens. Me protegeu, Pai José, vou lhe proteger para sempre. Seu corpo é cada vez mais espiritual. Adeus, Pai José. Jerusalém não é mais uma cidade, é a cidade celestial. Jerusalém é a cidade sagrada. Jerusalém é o Filho de Deus que nasceu do Espírito Santo em nosso lar. Firma a luz dos olhos, mas minha alma se ilumina. Thank you.
De Jessé nasceu a linhagem. Da linhagem nasceu o rei Davi. Do rei Davi nascerá o Redentor. Redentor da humanidade. Desse Redentor virá paz para todos os povos do mundo. Jessé é a nossa linhagem. Sim. Somos herança de Deus. Meu pai, o Senhor é da linhagem de Davi. E eu sou o filho do sangue de Davi. Sou o Messias. Fogo e luz. Os antigos falam que o fogo começou o mundo. Qual nada, Maria? O mundo começou com Deus. Tenho a impressão que começou com o nosso filho. Sinto que nosso filho é parte do Criador. Ser mãe do Filho de Deus, que graça! Mãe do Criador. O Senhor, meu bom José, protegeu a sua vida. Gostaria de estar com ele nos tempos difíceis. O coração se aperta de tristeza. Creio que você vai pensar em mim e será forte. Vejo uma cruz, uma coroa de espinhos. Cruz vermelha numa bandeira branca. Ressurreição. Meu pai voltou para nosso lar em Nazaré. Deixei meus amigos monges e corri para casa. Meu pai terreno precisava de mim. Este foi o pedido do meu pai celestial. Minha missão é proteger o bom pai que me protegeu. Temos sentir o seu sofrimento. Não reclamo, apenas contemplo. Meus dias nesse mundo estão terminados. Estamos na mão do nosso Pai Celestial. Estou em seu coração, meu filho. Vou te fortalecer na missão. Foi um grande pai, um protetor. Dádiva divina. Chegou sua hora, meu filho. No alto da cruz, contempla o universo. Sim, na cruz, pensarei no seu amor. Chega assim, meu filho. Chama o sacerdote para mim. Ouço anjos cantando. Estão chegando. Doente, mas está lúcido. Está doente há tempos? Nunca, trabalhando sempre. Podia ler até as letras pequenas da Torá. Nem me entende, por favor.
pedi para Deus, o Altíssimo, servindo o seu lar, protegi essa serva de Deus e fui seu protetor. Nasci em Belém, descendente do grande rei Davi. Tive filhos do primeiro matrimônio. Louvo a Deus por Miriam, mulher virtuosa. Cumpri minha missão, 4 filhos e 2 filhas. Eles vivem nossa tradição. Somente Tiago, esse vive no templo. Na velhice, aceitei a missão mais sublime da minha vida. Uma esposa filha e um filho divino. Me recordo com tristeza os derradeiros momentos. Era sua passagem, silenciosa como a neblina, que parte sob o calor dos raios do sol. Ele não escurecia, ele se iluminava, como as flores que na manhã voltam das sombras da noite e bailam à luz da alvorada. Hosana ao Altíssimo, pela graça de um lar sagrado. Hosana ao Altíssimo, pelo lar sagrado. Hosana ao Altíssimo, pela mãe que me gerou. Hosana ao Altíssimo, pela mãe que me gerou. Hosana ao Altíssimo, pela minha vida. Hosana ao Altíssimo, pela minha vida. Hosana ao Altíssimo, pelos meus filhos. Hosana ao Altíssimo, pelos meus filhos. Hosana ao Altíssimo, pelo Filho de Deus que amparei. Hosana ao Altíssimo, pelo Filho de Deus que eu amparei. Hosana a Deus. Hosana. Recordo seu sorriso quando entrei em seu aposento. Era seu breve cemitério. Partiria daquele lugar místico para o paraíso. Creio mesmo que não passou pelo Vale das Sombras, mas sentia uma gota de angústia em seu olhar. Conversamos um pouco e ele foi recordando nossas histórias familiares. Salve José, você é um bom e abençoado. Salve mil vezes, meu filho. Ao ouvir sua voz, minha alma recupera a tranquilidade. Jesus, meu Senhor. Jesus, o verdadeiro Rei. Meu Salvador, Jesus, meu Libertador, Jesus, meu Guia, Jesus, meu Protetor. Tu és Jesus Cristo, o Salvador da minha alma. Ó meu Senhor, se eu não tivesse conhecido esse mistério, não teria acreditado em Ti, não teria honrado Maria, a Mãe de Deus. Recordo daquele dia que uma criança quase morreu por causa de uma serpente. Então eu disse, não sejas imprudente, meu filho. Rompe meus grilhões e eu confessarei a sua glória. Recordo aquele dia em que curaste a menina. Recordo muito o olhar de todas as pessoas. Todos ficavam admirados e louvavam a Deus. São tantas recordações. Imagine a minha aflição quando te perdemos no caminho de Jerusalém. Você, o Filho de Deus, estava sobre a minha proteção. Me lembro de seu semblante assustado quando me viu discutindo com os doutores da lei. Claro, você tinha 12 anos e já falava com sabedoria de um sábio. Tantas lembranças. Tantas lembranças.
orientações de meu pai, não contive as lágrimas. Chorei como quando era menino. Naquele momento, meus queridos irmãos, veio meu pensamento à morte na cruz. Minha mãe veio me consolar. Pobre de mim, filho querido. Está a morte, o bom e abençoado ancião José. Teu pai querido e abençoado. Mãe querida, quem entre os humanos não vai encarar a morte? Mas nem a tua morte, nem a de meu pai José, será mesmo uma morte. Será a passagem à vida eterna, sem interrupção. Também eu hei de passar por esse trânsito e abrir as portas do inferno. Obrigado, meu filho. Filho do Altíssimo. É lindo o paraíso. Tanta paz. Tanta luz. De desespero e medo. Foi assustador. Ao levantar os olhos, vi que se aproximava o anjo da morte, o Lúcifer. Ao levantar os olhos, meu pai deparou-se com aquele cortejo que olhava com um rosto colérico e raivoso. Diante desta visão apocalíptica, os olhos do bom velho se encheram de lágrimas. Iniciei uma grande batalha pela alma de meu pai José. Quando ouvi os gritos, levantei-me apressadamente e corri aos braços de meu pai José. Rezei, como tantas vezes rezei, aflição, compaixão e afeição. Thank you.
Ó morte, quantas lágrimas, quantas lamentações tu causaste, desde que nossos pais pecaram no jardim do Éden. Mas tu não vencerás. Sempre me terás perto.
na cruz em luz, horas tristes, tempo desolador. Grite forte, vence a morte, a esperança vence o amor.